Uma tradicional festa movimenta a comunidade rural de Tabocas, em Abaeté. São milhares de católicos e devotos que participam. E uma grande atração da festa é uma fogueira de 27 metros de altura, que é queimada todos os anos. Uma tradição do local. Tabocas é uma pequena comunidade rural do município de Abaeté. Bem na entrada, a fé do povo está bem expressada nesta imagem do padroeiro Santo Antônio. E quando se chega na localidade rural, uma fogueira aparece com toda a sua exuberância e imponência. Ela é toda construída em madeira de eucalipto e são 27 metros de altura. Uma tradição. Todas as noites no dia de Santo Antônio, ela é acesa após as celebrações de uma missa festiva. O povo daqui é bem devoto a Santo Antônio de Tabocas. E isso vem de longas décadas. As imagens do santo padroeiro estão em destaque neste andor e todos os andores estão bem decorados. Na igreja, a tradição prossegue e Santo Antônio está presente em todas as dependências. Na Sala dos Milagres, muitas fotos que retratam testemunhos de graças alcançadas. É a comunidade Tabocas, em Abaeté, que promove as festividades com muita alegria, tradição e devoção. E para incrementar a noite festiva, esta enorme fogueira já está preparada. Agora vai sendo instalados fogos de artifício para um maravilhoso show pirotécnico à noite. Esta equipe de Santo Antônio do Monte é que faz este trabalho obedecendo muitos critérios técnicos de segurança. Bem, a gente tem todo cuidado possível, né? A gente sobe na fogueira com cinto de segurança, com muito cuidado. E a área também tem que ser bastante bem isolada. Uma distância de estacionamento do público que vai assistir. Então a gente segue todas as normas, né, que o R-105 do Exército e do Corpo de Bombeiros necessita e aplica nessa situação. Nós vamos fazer hoje aqui embaixo, nos pés da fogueira, né, bastante brilho com os efeitos em leque e em V. E no final a gente vai terminar com a queima da fogueira, com 3.600 tiros lá no alto da fogueira e uma cascata que vai vestir a fogueira de cima e embaixo e ao mesmo tempo acender essa fogueira. E geralmente todos os anos quem acende a fogueira também é um foguete? É sim, a gente chama de aviãozinho. O aviãozinho ele voa, né, num arame que está fixo e à noite dá a aparência que está voando sozinho porque a gente não enxerga esse arame. Então ele vai direcionado até chegar no ponto de ignição do estupim da fogueira. É uma época muito gostosa, né? E principalmente para Santo Antônio do Monte, nós que somos filhos da terra, que trabalhamos lá há mais de 50 anos nessa arte de pirotecnia, é uma época muito boa, uma época que a gente traz brilho e alegria, né? Nesse país conturbado que nós estamos vivendo, pelo menos um pouquinho de alegria e brilho no céu, Santo Antônio do Monte vem trazer para toda a nossa comunidade, todo o nosso Brasil. Trabalha com mais gosto aqui? Sim, claro. Aqui é uma clientela já de muitos anos, né? A região toda aqui de Dores, de Abaeté, de Papagaios, a gente atende com muito carinho. É uma festa que enche de alegria toda a comunidade católica da pequena Tabocas. Santo Antônio atrai nesse dia milhares de visitantes, numa verdadeira multidão de católicos devotos, numa fé inabalável ao padroeiro Santo Antônio. Haja visto os muitos devotos que chegam e fazem suas preces com novos pedidos de bênção ou agradecimento por graças alcançadas em suas famílias. Nesta Sala dos Milagres, a presença dos católicos é bem grande. É o caso deste casal de Abaeté, que tem muito a agradecer o santo padroeiro. Tem um sítio aqui perto e eu costumei vir aqui rezar. E uma vez meu menininho caçula, hoje já está com 28 anos, ele é farmacêutico industrial, mora lá em São Paulo, trabalha na Drogazil e ele teve uma convulsão e ficou em coma. Eu corri com ele para o hospital e ele ficou lá em coma. Aí tinha umas senhoras lá que eram festeiras aqui na festa e elas ajoelharam comigo lá na porta da UTI do hospital. Fizeram oração comigo para Santo Antônio, que se ele sarasse, se ele voltasse do coma, se ele não morresse, eu o traria aqui até os 7 anos, vestidinho de Santo Antônio, para ele fazer a novena, durante os 3 dias da novena, e eu sempre trouxe. E eu e meu marido fomos festeiros aqui também. Nós construímos o altar da igreja.
igreja. E meu marido, no dia de Santo Antônio, do próximo ano que ele teve a convulsão, que ele voltou, ele fez a promessa de trazê-lo no ombro, de Abaeté até aqui, carregado. Foi difícil, porque ele era um menininho assim, muito assim, espertinho, ele custou chegar aqui. Aí nós cumprimos a promessa, nós somos festeiros, e todo ano eu gosto de vir aqui, sabe? Devo muita fé e devo muita coisa a Santo Antônio. Essa Sala dos Milagres aqui, então, tem um significado todo especial para a senhora? Sim, muito especial. Aqui eu tenho certeza que foi ele que ajudou meu filho a sobreviver. Tinha 1 aninho e 8 meses e ele sobreviveu, porque aqui nem muito recurso não tem em Abaeté. É Santo Antônio das Tabocas, então, no qual a senhora tem grande devoção. Demais, mas é muita. Eu não deixo de vir aqui, todo ano eu venho. Os milagres dele e gosto demais. Que todo mundo vem aqui. Eu tenho certeza que se todo mundo vier aqui, precisa de ajuda, ele sempre ajuda. Nas minhas horas de aperto, de apuro, sempre peço a ele e ele sempre me dá a mão. Tudo isso que aconteceu na sua vida, isso te emociona? Demais. Eu começo até a chorar a hora que eu falo, meu filhinho principalmente. Porque foi muito difícil, sabe? Eu ajoelhada e todo mundo ajoelhou no hospital comigo, essas pessoas que estavam, essas senhoras estavam lá, e nós fizemos a oração. Quando o médico abriu a porta, falou que já estava fora de perigo. Já tinha ficou lá dentro umas 2 horas e 40 minutos. E ele saiu de lá com vida, chorou. Dei mamadeira para ele, passou um pouquinho, eu dei mamadeira, e ele sempre foi um bom aluno na escola, primeiro aluno da sala, passou no vestibular em primeiro lugar na faculdade que fez lá em Uberaba, e nunca deu trabalho. É um filho excelente, eu falei, ele é filho de Santo Antônio, nunca deu trabalho, nunca. A festa de Santo Antônio em Tabocas é assim. Muitos milagres que são atribuídos a seus devotos pelo santo padroeiro, onde o povo tem grande gratidão pelas curas de muitas doenças. E a história de Santo Antônio em Tabocas com a comunidade católica é repleta de muita fé em meio às celebrações. Primeiro que, tradicionalmente falando, é o santo da família e é o santo que cuida dos nossos lares. Aqui, na região inteira, já há mais de 150 anos, tem então essa festa tradicional de Santo Antônio, cuida das famílias daqui e protege os nossos lares. Nós rezamos aqui 13 dias, estamos inteirando hoje, a chamada Trezena de Santo Antônio, onde nós refletimos a vida de Santo Antônio, alguns dos seus milagres, ou mediante os acontecimentos na vida do santo. E o que é Santo Antônio para nós? Um modelo, onde nós queremos, buscando nele bons exemplos, também edificar para valer mesmo as nossas famílias e a nossa tradição religiosa. Estou ouvindo a primeira festa de Santo Antônio aqui, segundo a divulgação que me fizeram, é uma festa número 1 para toda a região, não só de Abaeté ou da comunidade das Tabocas, mas que atinge aqui Belo Horizonte, Sete Lagoas, Brasília, uma região bem grande do Brasil, segundo me informaram, marca presença aqui nessa festa de Santo Antônio. O fervor é grande, dá para a gente ver, né? E a tradição aqui é bonita. Durante a missa que acontece na igreja, são muitos louvores, onde uma grande presença de católicos acompanha todas as celebrações, principalmente das missas que são celebradas durante a festa. Porque nós somos vosso povo, que vem de vosso perdão. E o pão, que representa a fartura, é benzido pelo Monsenhor numa celebração religiosa, festiva e de muita representatividade para os católicos. Desça sobre esses pães a bênção de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ao término da missa, a tradicional e farta distribuição de pãezinhos a todos os católicos que estão presentes. É outro ritual dos festejos do Santo Casamenteiro, que também é conhecido como da fartura entre as famílias. Feita aos vossos leis,
E após a missa, o momento mais esperado, uma grande fogueira vai ser acesa. E de início é feito o levantamento do mastro entre os festeiros. São as tradições dos festejos de Santo Antônio, que é acompanhado por milhares de católicos visitantes. Show pirotécnico na grande fogueira é acionado por intermédio de um foguete. Começa assim a queima da fogueira de 27 metros de altura, num maravilhoso show pirotécnico para o encanto de milhares de pessoas. O show pirotécnico acontece em momentos de rara beleza e os fogos clareiam os céus de Tabocas num grande espetáculo. E a fogueira vai queimando em comemoração a Santo Antônio de Tabocas. Ela tem 27 metros de altura e sua queima é acompanhada por uma grande legião de católicos. E viva Santo Antônio! Eu pedi numa oração ao querido São João que